Tranquem as portas. Fechem as janelas. Atente-se com uivos. Rosnados. Grunhidos. Respiração ofegante. Passos pesados e agito de cachorros. Pois um ou mais lobisomens podem estar na área. Fascinados por lobisomens. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Nada de lenda, nada de ficção. Uma verdadeira realidade. E os fatos aqui estão. E hoje, no quadro Fascinados Informativo, eu vou atualizar uma nova informação da cidade de Guapimirim, no estado do Rio de Janeiro. A informação é do dia 24. Confiram. Então, Lizal, como eu falei para você na quarta-feira, eu estava em casa, eu tô ficando em casa agora direto, até a minha filha nascer, tem a licença, maternidade, e eu tô de licença por conta do alto risco, da gestação, na fase final, assim, como é de risco. Eu tô trabalhando de casa, até então, depois eu vou sair de licença. E eu tô na região serrana, eu não tô no centro do Rio de Janeiro, que é propriamente dizendo na Zona Norte. Bem, eu estava em casa na quarta-feira passada, Tava eu, minha mãe e minha filha. Geralmente fica só nós três em casa, E, assim, eu fazendo as coisas aqui, ajeitando as coisas do enxoval da minha filha, passando roupa, Uma coisa que outra ali, minha mãe também fazendo outras coisas, também organizando roupa no armário. Aí os cachorros daqui de casa começaram a latir desesperadamente. Isso deveria ser mais ou menos mais 1 hora da tarde para quase 2 horas. Aí os cachorros começaram a latir desesperadamente. Eu falei, deve ter alguém chamando no portão. E tinha. Aí minha mãe foi lá ver quem era que tava chamando. Aí um homem chamando no portão, ela voltou, tem um homem chamando lá no portão. Eu não sei quem é, não conheço, nunca vi. Ela não abriu o portão, ela olhou pelas frestas assim do portão, Que tem aquela frestazinha da coluna, de concreto pro portão que você consegue olhar lá fora. Ela viu que tinha um homem assim, uma aparência idoso, barbudo, bem maltratado mesmo, com a pele já queimada de sol, sabe? Aí ela voltou falando que tinha um homem chamando, aí ela perguntou quem é, pra ele, antes dela voltar falar que tinha alguém chamando. Aí ele respondeu, é Altemir, um negócio assim, o nome dele. Não me lembro perfeitamente. Acho que era Valdemir. É Valdemir. Aí, o senhor quer o quê? Eu queria saber se você tem um pouco de comida, um prato de comida para me oferecer. Aí minha mãe estranhou. Eu sei que tem muita gente passando fome, mas isso aqui é muito raro de acontecer aqui. Porque aqui o pessoal recebe muito benefício do governo, porque aqui a prefeita ajuda muita gente que mora na rua. Tem uma fila que o pessoal fica na parte da tarde e da noite para poder conseguir fazer a refeição, entendeu? Que é um local onde o pessoal que é sem teto, não tem onde comer, vai lá comer. Então, ela logo estranhou, Ela nunca viu esse homem aqui. Nem eu nunca vi. Quando eu vi ele no portão, assim que eu não abri, eu perguntei de dentro do portão o que ele queria. Aí ela voltou falando, tem um tal de Valdemir chamando no portão lá. Não conheço, não sei quem é. Eu falei, vou lá ver quem é.
né? Porque eu sou assim, larguei o que eu tava fazendo aqui e fui lá ver quem era. Aí quando eu cheguei no portão, minha filha tava atrás de mim. Engraçado que, detalhe, os cachorros, conforme eu fui, eles foram atrás. E do jeito que eu cheguei no portão, eles ficaram o tempo todo do meu lado, rosnando muito. E tudo bem, cachorro ralha, late, com pessoas que chamam aqui, mas eles ficaram de um jeito que eu nunca vi. Eles rosnavam muito, estavam com uma feição na cara de raiva, pura, pura raiva. Aí assim, eu perguntei o que que ele queria, ele perguntou se podia arrumar um pouco de comida para ele. Detalhe, nunca ninguém pediu comida aqui no portão de casa. Água tudo bem, as pessoas pedem. Às vezes a gente sai do lado de fora de casa, quando tem um pessoal aqui que trabalha, da prefeitura que trabalha aqui na rua limpando, oferece um lanche, mas o pessoal geralmente traz marmita. Esse homem, eu peguei de curiosidade, eu nem era para ter feito isso, foi até arriscado. Eu abri o portão um pouquinho e os cachorros logo vieram, né, atrás de mim assim, junto, colados e rosnando muito. Eles, assim, ficaram no um do lado do outro. Aí eu perguntei para ele o que que ele estava querendo, ele falou que queria comida. Falei, olha, senhor, não posso oferecer comida para o senhor porque infelizmente, né, enfim, não se encontra nenhum homem da casa em casa, só está eu, minha mãe e minha filha. Quando ele viu, que ele olhou assim, me olhou de cima embaixo, que ele olhou para minha barriga e viu que eu estava gestante. Falei, nossa, a senhora tá gestante? Desse jeito. Aí eu, sim, falei, mas eu falei com receio. Aí ele perguntou, quem que pergunta isso pra alguém que não conhece, gente? Ela tá de quantos meses? Aí eu falei, só me dá licença, vou fechar o portão. Não, não, menina, peraí. É, pelo menos me arruma um copo d'água ou, sei lá, um pão, alguma coisa pra eu comer. Aí eu falei, eu vou arrumar água pro senhor, mas mais do que isso eu não posso arrumar, né? Eu fiquei, aquilo me deu um arrepio, Lisael, mas um arrepio tão grande. Eu fiquei com a cabeça, da cabeça até os pés, toda arrepiada. Minha filha atrás de mim, né? Os cachorros também rosnando muito atrás da gente. E eu olhei, eu reparei, as unhas daquele homem tava igual unha de bicho. Aquela coisa grossa, chega a estar meio amarronzada, sabe? E as unhas sem cortar, sabe? Pura sujeira, como se ele tivesse cavado na terra, sabe? Cavado na terra, pura sujeira. A mão, sabe? Descascando. E eu prestei atenção nos cotovelos dele, tava aquela casca grossa nos dois cotovelos assim. E a feição do rosto dele é uma feição, não sei explicar, diferente. Eu não senti coisa boa, eu pedi licença, ele só me dá licença, eu vou fechar o portão. Eu vou trazer uma garrafa d'água pro senhor e vou dar aqui por cima do muro. Ah, mas é coisa de comer, você não tem como me dar nada para comer, não? Eu estranhei, mas a insistência dele, né? E ele ficou olhando muito para minha filha também, que estava atrás de mim. Eu fechei rápido o portão, voltei, chamei a menina, os cachorros, do jeito que eles estavam no portão, eles ficaram, continuaram no portão, assim, pareciam duas estátuas paradas no portão, rosnando. E eu voltei com a menina, com a minha filha. Falei com a minha mamãe, não era para você ter aberto o portão para ele. Não era para ter aberto o portão para ele. Você fez uma doideira, não era para ter feito isso. Aí, no mesmo instante, eu falei com a minha mãe, leva uma garrafa d'água e um copo descartável para ele, que ele tá com sede. Só não dá para dar comida, né? Porque recomendações do meu esposo. Não deve abrir o portão para ninguém. Eu abri, né? Na curiosidade, abri. Então, assim, no mesmo momento eu peguei o celular e relatei, né, pro meu esposo o que tinha acontecido. Aí ele falou, não, da próxima vez você vai armado, você não pode abrir o portão. Eu, enfim, eu tenho porte de arma, porte não, posse de arma, e tenho CR porque eu sou atiradora esportiva, né? Então assim, ele falou, você era para ter ido armado, não pode sair abrindo o portão até por conta do risco de ser assaltada, né? Que tá acontecendo muito assalto. Na região serrana nem tanto, mas no Rio é direto. Mas mesmo assim, a gente ainda corre o risco de ser assaltado, né? Aí eu voltei, do jeito que eu voltei, relatei para ele. Minha mãe foi levar a garrafa d'água para ele, com um copo descartável, deu por cima do muro e ele
Assim, ele podia ter chamado em outras casas, não, ele veio chamar exatamente na minha casa. Eu nunca vi esse homem na minha vida, nunca, nunca tinha visto, nunca, assim, na rua, assim, bares. Ele tinha um cheiro, como eu vou explicar, de rabujo, sabe? Tinha um fedor de rabujo que tava vindo dele. Esse era outro detalhe que eu queria explicar pra você. Não tinha bafo de cachaça, não tinha nada. Tinha um fedor de rabujo que tava vindo dele, horrível, horrível. Eu tava pra te relatar isso já tem, ó, desde quarta-feira. E sempre aparecia uma coisa pra me atrapalhar, ou eu tinha, né, outros imprevistos em relação à minha gestação, né, porque minha vida, ela praticamente, ela se enrolou toda no final, né, da gestação, assim, tá nessa reta final, e muita coisa minha que eu tinha que fazer ficou parada. Mas é isso que eu tinha pra te relatar. Foi estranho. Pra minha desconfiança, eu tenho absoluta certeza que é ele, que é o lobisomem que tá andando por aqui. Porque ele veio exatamente na minha casa. Eu pensei que ele ia chamar nas outras casas. Ele não chamou nas outras casas, ele só chamou na minha. E quando ele viu a minha barriga e quando ele viu minha filha atrás de mim, ele ficou com um olhar de maldade, não sei explicar, malícia com maldade, uma coisa estranha. Eu não senti boa coisa. Eu me arrepiei dos pés à cabeça, todinha, Luzé. Mas era isso que eu tinha pra te falar, tá? E agradeço você por, né, tirar um tempo pra ouvir, porque eu sei o tanto de relato que tu recebe no teu canal. Tenha um excelente domingo e fique com Deus. Mais novidades, no mais eu te envio, tá bom? Era isso.